Sopla con el vento de tu vida.
E união a todos os nossos videologados, nossos irmãos da juventude que estão aqui ligadinhos em mais um programa Juventude em Ação. Glória a Deus, este programa é um órgão de divulgação do Ministério da Igreja Assembleia de Deus, Ministério Restauração, a Igreja Pentecostal, melhor dizendo, que está situada na Avenida Farrapos, número 312. Estamos aqui em mais um programa abençoado, falando da Palavra de Deus, tendo um momento devocional com os irmãos. Vamos então, já de imediato, no início, fazer uma oração, irmã Nazarena. Paz do Senhor, irmã Nazarena. Paz do Senhor, irmã Ana Paula. Paz do Senhor a todos que estão vendo esse programa. Vamos já estar orando. Só antes de orarmos, não esquecendo um detalhe muito importante, que hoje é aniversário da nossa querida irmã, irmã Nazarena. Deus abençoe, já vamos estar orando por ela também, para que Deus abençoe. Amém. Muito obrigada. Senhor Jesús, te damos las gracias, Señor, por un día más, Señor, en que tú nos permites estar en tu presencia para hablar de tu palabra, para glorificar tu santo nombre, Jesús. Espero, Señor, que tú vengas a descender sobre este lugar, Señor, vengas a escudriñar nuestros corazones, a hablar con nosotros, Señor, a hablar sobre la importancia que tenemos en buscarte, Señor. Ayúdanos a tener un corazón y unos oídos abiertos, Señor, en el nombre de Jesús. Guía este programa con el poder de tu Espíritu Santo. En el nombre de Jesús. Amén. Glória a Deus. Aleluia. Como estávamos falando no início, o que estamos fazendo aqui hoje, né, irmã Nazarena? Este período da tarde. Estamos tendo um momento devocional com os irmãos. E o que seria este devocional? Estava eu conversando com a irmã Nazarena e estudando sobre o que iríamos falar. E Deus tocou uma palavra diferente com cada uma. Uhum. Então, deixamos esta sobre o porquê é importante fazer o devocional mais para o início, para os irmãos até entenderem o que estamos fazendo quase todas as tardes aqui, durante a semana, tendo este período com os irmãos. É tão falado esse devocional, né? Mas o que é o devocional, então, irmã Nazarena? O devocional é um período em que tiramos de intimidade com Deus. Ou seja, cultos, eventos religiosos não são um período de devocional. Eles são um momento de adoração, um momento abençoado, maravilhoso na presença de Deus, com os nossos irmãos, como quando viemos na igreja, né? Mas este não é o período devocional. O período devocional é quando tiramos uma parte do nosso dia para ficarmos ali a sós, nós e Deus. No caso aqui, é um devocional em grupo, como isso. Temos os irmãos da administrativo, fazem ali um momento devocional, todos eles, como estão ali no período de trabalho. Mas nós ouvimos muito falar o devocional na nossa casa, por exemplo, né? Nossa intimidade, aquele momento do dia de intimidade com o nosso Deus. E para não ficar somente nas nossas palavras, vamos ler alguns versículos que falam sobre isto. O presbítero
Rony Mashvili falou uma vez conosco que o momento devocional é diferente quando a gente procura uma revelação de Deus, uhum, ou quando que é diferente de quando a gente já recebe uma palavra já toda explicada, uhum, já tem uma revelação que Deus deu para aquela pessoa. Sim. Mas Deus tem uma revelação para cada um de nós. Exatamente, minha Nazarena. Então, quando tiramos este momento para meditar da palavra de Deus e ter este momento devocional, Deus revela para cada um aquela palavra que estamos lendo, revela o que Ele tem para nós com aquela palavra, aquele capítulo. Então, nós vemos isso. Exatamente, que o irmão Nazareno falou, perfeito. Que irmão Ronei falou, sim. Que irmão Ronei falou, irmã Nazarena transmitiu para nós. Tá, vamos ler em João, capítulo 14, e versículos 23 e 24. Irmã Nazarena, quiser ler para nós? Respondeu Jesus: se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará. E viremos para ele e faremos nele morada. Quem não me ama não guarda as minhas palavras. E a palavra que estás ouvindo não é minha, mas do Pai que me enviou. Aleluia. Aleluia. Quem me ama guardará as minhas palavras. E quem não me ama não guarda as minhas palavras. Glória a Deus. Vamos ler também Josué, capítulo 1. E versículo 8. Este versículo fala muito comigo. Creio que é um versículo conhecido. Os irmãos devem conhecer também. Se a irmã Nazarena puder ler para nós. Não cesse de falar deste livro da lei. Antes, medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer segundo tudo quanto nele está escrito. Então farás prosperar os teus caminhos e serás bem-sucedido. Aleluia, oh, glória a Deus. Nós vemos neste manual da vida que Deus deixou para nós aqui na Terra, que é a Bíblia Sagrada. E algumas versões dizem assim: não se aparte da tua boca o livro desta lei. Antes, medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer conforme tudo quanto nele está escrito. Porque então farás prosperar o teu caminho, e então prudentemente te conduzirás. Nós vemos, então, a importância da meditação da palavra de Deus. Quantas vezes estamos ali meditando, às vezes versículos conhecidos que já estão de cor na nossa mente, mas nós pegamos ali a Bíblia, vamos ler esse. Estamos em casa ali, de repente, em um dia um pouquinho mais corrido, e nós abrimos assim a Bíblia em algum capítulo que vier, de repente, aleatório, vou ver ali em algum de Salmos, escolher. E Deus fala conosco profundamente naquele capítulo. Às vezes um capítulo conhecido pode ser Salmos 23. Isso aconteceu com a minha mãe uma vez. Pensa, Salmos 23 é um capítulo que temos decorado da Bíblia. E Deus falou profundamente com ela quando ela leu aquele capítulo. E é isso que entendemos deste momento tão precioso e maravilhoso que é o devocional. E como havíamos falado, estava falando para a irmã Nazarena, de nos atentarmos e falarmos sobre este assunto, pois é de extrema importância, meus irmãos, que nós venhamos ter este momento devocional todos os dias, diariamente. Assim como diz no capítulo 1 de Josué, para meditarmos na palavra de Deus de dia e de noite. Quem sabe o seu dia é muito corrido, mas com certeza se colocarmos o que temos que fazer, que é colocar como prioridade a palavra de Deus, nós vamos conseguir um tempinho. Às vezes tem pessoas que fazem o seu devocional pela manhã, pois acordam, já estão mais com energia, o início do dia ali, né, para começar o dia. E isso é uma bênção, ou quem sabe, à tarde, que é no período que você tem, até ouvi falar sobre um exemplo muito interessante, que às vezes no trabalho, né, no decorrer da rotina da pessoa, a pessoa tirava um tempinho no seu horário de intervalo do almoço, pois trabalhava até a noite. Então, que coisa linda, colocando ali como prioridade. O devocional é um momento que você marcou com Deus ali. Por exemplo, a 1h40 da tarde até as 12h30, eu vou estar ali
orando, lendo da palavra de Deus, louvando ao Senhor. Essas três coisas fazemos em nosso devocional, né? Que são prioridade: louvor, oração e a leitura da palavra. Então, que nós venhamos tirar este momento todos os dias, seja à noite antes de dormir, no horário que você conseguir e achar melhor encaixar ali na sua rotina, mas que venhamos tratar como prioridade. E é um compromisso. Assim, imagina, irmã Nazarena, como se a irmã, por exemplo, tivesse aulas de violão todos os dias às 2 horas da tarde. Às 2 horas da tarde, a irmã Nazarena estaria ali no local, com o seu professor, sua professora, para aprender o violão. Então, assim é o nosso devocional com Deus, é um compromisso marcado. Por isso, temos que nos organizar para ter este compromisso fiel todos os dias. E, como a palavra nos diz, nosso caminho será próspero. Nós vamos estar... Eu estava lembrando agora aqui. Eu acho que foi meu irmão que falou para mim. Meu irmão, ele gosta de olhar documentários, tipos de coisas que façam ele crescer em alguns sentidos. Uhum. E num desses, não sei se é a mesma palavra, documentais, assim, tipo, que relatam histórias de pessoas e como elas prosperaram e coisas assim. E num desses que ele viu, ele começou a falar sobre a Bíblia. E nesse relato, as pessoas que leram a Bíblia, que tinham a Bíblia como manual de vida, mesmo não sendo cristãs, elas eram prósperas. Aleluia. Elas tinham uma vida financeira boa, um trabalho bom, e muitas coisas que Deus foi abençoando porque eles estavam seguindo a sua palavra. Sim. Então, vemos que não só isso, mas também que o espírito deles vai sendo alimentado de alguma forma, eles estão sendo tocados por Deus mesmo, eles não sendo cristãos e sendo prosperados. Exatamente. Glória a Deus, que coisa tremenda, irmã Nazarena. E esses testemunhos, e muitas vezes vemos ali no YouTube, como a irmã Nazarena estava falando, né? Esses documentários e testemunhos, né? Eles fortalecem a nossa fé e nos ensinam a cada dia mais. Glória a Deus. Vamos estar louvando ao Senhor, amém, irmã Nazarena, para darmos início ao próximo assunto, a meditação que a nossa irmã Nazarena irá nos trazer nesta tarde. Mas antes, vamos estar lendo as participações. No finalzinho, nós podemos ler de novo. Glória a Deus. Está conosco a irmã Rosane dos Santos. Paz do Senhor Jesus. Sapiranga. Glória a Deus. Isabel Schmidt. Paz, oração e união. Ana Cristina Oliveira Fonseca. Paz, oração e união, minha irmã. Glória a Deus. Feliz aniversário para a irmã Nazarena. A irmã Isabel colocou. Pedro Wolff. Paz, oração e união. Prisca de Abenacu. Glória a Deus, parabéns, NASA. Elaine Ribeiro, glória a Deus, paz do Senhor. Lise Alves, Israel Silva, sede de área pioneira na escuta. Glória a Deus, Deus abençoe. Glória a Deus, temos aqui também Lucas, paz do Senhor. Marilane e Antônio Camargo de Oliveira, paz, oração e união. Interior de e Juiz, Serra de Baixo, Área Santo. Glória a Deus, Deus abençoe os nossos irmãos que estão na escuta. E Pamela Severo, glória a Deus, paz, oração e união. Deus abençoe cada um dos nossos irmãos que estão conosco, tendo este momento devocional juntamente conosco. Glória a Deus, vamos louvar ao nome do Senhor, então. Quero confiar a ti, minhas mãos, maravilhoso Jesus, milagroso Senhor. Enche este lugar na tua presença, faz descender teu poder aos que somos a ti. Maravilhoso Jesus.
o que farás em mim? Que eu em ti, Jesus, o que farás em mim? Em mim, em que farás em mim. Glória, aleluia. Glória a Deus, louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus. Aleluia. Somente Ele merece toda a honra e toda a glória. Glória a Deus. Oh, glória a Deus. Uma Nazarena, então. Amém. Eu sou. Queria complementar um pouquinho aqui a palavra de Deus. Não sei se não daria tempo para falar sobre o outro tema, mas já fica preparado para o próximo. Vai ser o avanço também. Diz a palavra de Deus em São Lucas, capítulo 14, versículo 28. Diz assim a palavra de Deus: pois qual de vós, pretendendo construir uma torre, não se assenta primeiro para calcular a dispensa e verificar se tem os meios para concluir, para não suceder que, tendo lançado os alicerces e não podendo acabar, todos os que a virem zombem dele, dizendo: este homem começou a construir e não pode acabar. Aleluia. Aqui vemos uma coisa muito importante que também venha falar conosco, de a gente ter estratégia, de ter ordem, de ter um planejamento na nossa vida. Já falamos sobre o tempo de devocional e agora eu quero falar sobre ordem em construir as nossas vidas com planejamento. Porque se a gente não planejar, a gente vai começar alguma coisa. Vai começar, por exemplo, a irmã citou as aulas de violão. Começou, tal dia eu vou fazer 5 horas, eu vou pegar meu violão e vou começar a ter aulas. Aí no segundo dia, eu acho que vou ser só meia hora. Só meia hora e sem planejar tudo. Vai ficar um tempo. E depois que ele começou a fazer as aulas, uma semana depois já não está fazendo mais aulas. Por quê? Porque não teve um planejamento de um horário, ele já ocupou para outras coisas, já colocou outras coisas em primeiro lugar, já teve muitas vezes, isso já aconteceu comigo, que a gente coloca em primeiro lugar outras coisas em vez de nós ler a palavra, em vez de nos orar, em vez de buscar edificação, planejamento, porque o nosso planejamento de vida está aqui na palavra de Deus. Aqui está o manual de vida que nós temos. Eu não sei qual é o nome dos... A gente tem tipo um calendário que é para colocar as coisas que a gente faz todos os dias. E aqui está o nosso calendário aqui. Sim. Tem todas as notificações, tem todos isso. Planner. Eu acho que aqui no Brasil nós temos o planner, ou o calendário, ou o checklist, vários métodos né, de organização. E aqui nos fala, e para nós, como que a gente vai conseguir construir alguma coisa na vida se a gente não meditar na palavra de Deus? Como é que a gente vai querer pregar da palavra de Deus se só estudou um capítulo da Bíblia?
só estudou um capítulo, aquele capítulo não vai servir para todos, para todos os dias. E é isso que a gente deve buscar. E também temos vários versículos, tem em 1 Coríntios 14, se assim, a palavra de Deus, 14, 40. Vamos começar a ler do 33. Diz assim: porque Deus não é Deus de confusão, e sim de paz. Em outras versões diz a palavra de Deus: porque Deus não é Deus de desordem, e sim de paz. Sim. Como em todas as igrejas dos santos. Aleluia. O versículo 40 diz assim também a palavra de Deus: tudo, porém, seja feito com decência e ordem. Aleluia. A palavra diz tudo. Aqui podemos ver que literalmente diz tudo o que a gente faz. Então a gente já deve ter uma ordem predestinada para cada coisa que a gente vai fazer. Nos mínimos detalhes a gente já tem que ter preparado. Não começar a fazer tudo na hora, que é coisa dos jovens, né? Fazer tudo na hora, chegar tarde. Mas a Bíblia aqui não se exorta. Mesmo comigo, até falou comigo: tudo, porém, seja feito com ordem e decência, diz a palavra de Deus. Aleluia. Oh, aleluia. Podemos já meditar nisso e começar a viver uma vida de ordem para... O primeiro versículo que nós lemos diz: ensina-nos a contar os nossos dias de tal maneira que alcancemos um coração sábio. Eu falava para a irmã Ana Paula que esse versículo me impactou muito, porque quando a gente diz que a gente vai alcançar a sabedoria se a gente contar os nossos dias. Então, eu comecei a pensar no sentido que eu dei para o versículo. Eu comecei a pensar, se a gente começar a ter um planejamento, uma estratégia, o nosso coração vai se encher de sabedoria. Se a gente começar a ver os livros aqui, como foi feito, como Deus mandou o planejamento de como ia ser feito o templo, como ia ser a estratégia de cada batalha para vencer a batalha. Assim, o nosso coração vai se enchendo de sabedoria, se enchendo de sabedoria. E aqui a gente deve se encher de temor, porque a sabedoria vem através do temor de Deus. É o princípio da sabedoria, é o temor de Deus. Então, em primeiro lugar, o temor de Deus nos leva a ler a palavra. Aquele temor que bate: ah, eu não posso deixar de ler a palavra de Deus, nem que fosse às 3 da madrugada, mas eu tenho que ler a palavra de Deus. Eu estou muito cansada, foi um dia muito corrido, mas eu vou ler a palavra de Deus. Imagina a felicidade que Deus tem quando a gente deixa outras coisas para colocar o que é primeiro nas mãos de Deus. A gente não se dá por conta da importância da palavra de Deus. E, como eu disse, a gente acaba deixando de lado, mas que possamos ter como prioridade a palavra de Deus, orar. Aleluia. Adoração. Muitas vezes Deus fala conosco através da adoração, muitas vezes através de uns salmos. Deus quer falar conosco e muitas vezes nós fechamos os nossos ouvidos, fechamos as nossas mentes, os nossos olhos para ler a palavra e dedicamos. E a gente começa a pensar e começa a ter um temor de Deus porque a gente troca por um celular. A gente troca um celular pelo um tesouro que Deus nos entregou. Um dos mais valiosos que Deus nos entregou, a gente troca por um pequeno e simples aparelho. Verdade, e não só de trocar a palavra de Deus, mas também a presença de Deus. Sim. Eu já vi pessoas que até na igreja não conseguem deixar o celular. Muitas vezes é tão difícil, o diabo tem cautivos nesse aparelho aqui para eles não meditarem na palavra de Deus.
para eles não buscarem uma revelação de Deus, e Deus querendo falar conosco. Coisas extraordinárias Deus tem para nos revelar através da sua palavra, e a gente aqui no celular, perdendo o tempo. Oh, aleluia. Mas era isso que Deus tocou no meu coração, de falar com vocês nesse últimos minutos do nosso programa. Vamos louvar o Senhor. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Que venhamos tratar a Bíblia, as coisas de Deus, como prioridade, né, irmã Nazarena? Como a irmã Nazarena estava falando. Pois, às vezes, colocamos tantas desculpas. Ah, porque hoje eu não consegui ter meu período devocional por causa disso, por causa daquilo. Mas se nós pararmos para analisar, são desculpas que criamos. Pois nós temos 24 horas por dia. 24 horas para nos organizarmos. Se formos ver vídeos, dicas de organização, nós temos tempo para tudo. Para tudo, todos os dias. Por mais cheia que seja a rotina, às vezes eu vejo rotinas dos nossos irmãos que são bem corridas, cheias de coisas, mas que dá tempo bem certinho para todas as coisas. Eu fico olhando, Senhor, que coisa maravilhosa, que exemplo. E que venhamos a ser assim, a tratar as coisas de Deus como prioridade. Prioridade. Não arranjar desculpas, mas sim encarar as nossas tarefas, as nossas obrigações que temos. E Deus, ele tem um caminho próspero de vida para nós. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Vamos louvar o nome do Senhor. E quando a gente coloca tudo em ordem, em tempo, é de sobra. Tem muito tempo. Exatamente. Quando a gente coloca tudo em ordem, faz tudo direitinho, já tem um tempo predestinado para cada coisa, dá tudo certinho. Exato. Que nem diz a frase, não quero errar, mas se eu não me engano, era quem quer sempre arranja um tempo. E quem não quer sempre arranja uma desculpa. Isso. É sempre assim. Glória a Deus. E tanto como desculpas, a gente pode pensar também em Jesus, que Jesus tinha todas as desculpas para não morrer por nós na cruz. Sim. Aleluia. Glória a Deus. Louvado seja o teu nome, Jesus. Quem entrará no santuário para te louvar? Senhor, quem entrará no santuário para te louvar? Quem tem as mãos limpas e um coração puro? Senhor, já posso entrar no santuário.
Meditando esse louvor, a gente... Eu pensei naquele versículo que diz que... nos perdemos por causa de falta de conhecimento. Falta de conhecimento da palavra de Deus. A gente, se a gente não escudriñar a palavra de Deus, se não tem alguém que empregue para nós a palavra de Deus, como é que a gente vai saber o que é pecado, o que está errado? Como é que a gente vai saber se a gente está puro ou está impuro? Aleluia. A presença de Deus está aqui neste lugar. Aleluia. Oh, glória a Deus, aleluia. Como é bom meditar da palavra de Deus e como irmã Nazarena. E como guardará o jovem puro seu caminho? Olha aí, conhecendo a palavra. Aleluia. Aleluia. Ensina-nos, Senhor, a contar os nossos dias de tal maneira que alcancemos coração sábio. Diz o Salmos 90, versículo 12, que colocamos como um tema do nosso programa de hoje. Glória a Deus. Como é bom, meus irmãos, meditar da palavra de Deus, meditar na palavra de Deus, este manual de vida, como falamos hoje aqui. E nós precisamos a cada dia mais nos autoanalisar e sermos verdadeiros com nós mesmos. E pedir para Deus, Senhor, dá-me um coração puro, mãos limpas, como cantávamos. Ensina-nos, Senhor, a contar os nossos dias. Nós temos 365 dias por ano. Nós temos 5 dias por semana, 2 finais de semana. E nós temos tantos métodos, tantas coisas. A tecnologia, como é que eu posso chamar? Talvez a papelaria, todas essas dicas de organização, de planners, de calendários, de checklist. Métodos de organização é o que não faltam. E cada um se encaixa em cada método. Cada um sabe como se organizar, né? Cada um tem o seu próprio método ali de se organizar, organizar os seus dias, suas tarefas. Não precisa ser o mesmo para todos, né? Exato, cada um pode exatamente ser como lhe parece o melhor e de uma forma que não seja cansativa. Sim, exatamente. Como falávamos também ali do devocional, por exemplo, para mim, o melhor horário para eu ter o meu devocional com Deus é pela manhã. Logo de início, já para começar o dia. Mas talvez para a irmã Nazarena ou para o nosso ouvinte, seja à tarde, em um horário específico, à noite, antes de dormir. Ou de madrugada é uma maravilha. Ah, de madrugada maravilha. É uma bênção para todos, ok? Então, a mesma forma que é para mim, a minha organização, métodos, talvez não será para você a mesma forma. Mas nós temos diversas dicas, diversas oportunidades e opções de como nos organizarmos. Então, que venhamos parar de criar desculpas para não ler este livro precioso, este manual de vida que o Senhor deixou para nós, para
termos o nosso momento devocional, que venhamos nossos irmãos, que venhamos meus irmãos nos autoanalisar e focar. Nós temos aqui a chave, temos tudo, cada detalhezinho bem explicadinho na palavra de Deus, de como viver, de como temos que seguir. Então que venhamos devorar este livro a cada dia mais, entendendo, estudando. A gente pode ver que existem milhões de pessoas, mas para cada milhão de pessoas tem uma história escrita aqui. Exato. Glória a Deus, coisa preciosa. É interessante que nem assim, livrinho bem pequeno, e tem mais pequenos ainda, eu já vi assim. E tem a história que é a mesma história que está na Bíblia, a história de mim, a história de a irmã, a história dos nossos irmãos. Exatamente, irmã Nazarena. E é incrível como, às vezes, versículos parecidos, porque há tantas pessoas, assim como personalidades diferentes, que temos coisas em comum. Por mais que sejam as personalidades, os tipos de pessoas diferentes, sempre vai ter algo em comum. Então, às vezes, há versículos que as pessoas têm em comum. Bah, eu gosto desse versículo. Esse versículo também fala muito comigo. E é incrível como Deus fala conosco de uma forma diferente. É o mesmo versículo, a mesma palavra. E o Senhor fala de tal maneira. Como a música, nos instrumentos, na voz, nas... qualquer instrumento tem 7 notas. E dessas 7 notas, tem milhões e milhões de músicas. E essas 7 notas nunca vão acabar, porque em nenhum momento vão se poder copiar. As tipos de música, os ritmos, sempre vão ser diferentes. Exato. Que coisa maravilhosa, né, irmã Nazarena? Glória a Deus. Infelizmente, estamos chegando ao finalzinho do nosso programa. Então, vamos ler as participações dos nossos irmãos que estiveram conosco até o final, irmãos que foram chegando, né? Para você que vai estar ouvindo esta transmissão, quem sabe à noite, quem sabe daqui a um mês, quem sabe daqui a 5 anos. Glória a Deus, que Deus abençoe grandemente a sua vida e esta palavra que o Espírito Santo colocou em nossos corações venha falar ao seu coração também. Glória a Deus. Depois da irmã Pâmela, como havíamos lido, irmã Marcela Oliveira, glória a Deus. A irmã Duda Rodrigues, glória a Deus. Cláudia Eduardo, glória a Deus. Minha mamãe que está no ar, Deus abençoe. Matheus Monteiro, paz, oração, união. Rode de Ebenacô, glória a Deus, Deus abençoe, irmã Rode. Denise Sartori, glória a Deus, paz, oração, união, minha irmã. Aqui também, Berenice Correia, paz, oração e união, irmã Berenice, Deus abençoe, que Deus guarde e abençoe essas adolescentes, glória a Deus, e deixou felicitações também para a irmã Nazarena. Amém. Deus abençoe, irmã Berenice, foi a nossa prof, nossa regente do coral das crianças há um bom tempinho atrás, glória a Deus. Deus abençoe grandemente a nossa irmã. Genésio Teodoro, glória a Deus. Criciúma na escuta, glória a Deus. Marcos Leonardo, glória a Jesus. E também aqui, Marcela Guedes, glória a Deus. Paz, Senhor, minha irmã. Patrícia Agostinho, paz, Senhor. São José, Santa Catarina, glória a Deus. Deus abençoe a cada um dos nossos irmãos que estiveram conosco. Vamos estar orando, então? Encerrando este programa, que Deus venha abençoar grandemente a vida de cada um dos irmãos. Senhor amado Deus, amado Pai, nós te agradecemos, ó Deus, por este dia em que passamos, Senhor, na tua presença, Senhor. Um pedacinho, Senhor, da nossa tarde, Senhor, que dedicamos para, Senhor, meditar da tua palavra, ó Pai, meditar, Senhor, neste manual de vida que o Senhor nos deixou, ó Pai. Para seguirmos, Senhor, para crescermos, ó Deus, na graça e no conhecimento a cada dia mais, Senhor. Nós te pedimos, Senhor, que o Senhor venha guiar a cada um de nós, Senhor. Quem sabe meu irmão, a minha irmã que me escuta está com dificuldade, Senhor, de ter o seu momento, Senhor, devocional. Nós somos seres humanos, somos falhos, Senhor. Nós temos, Senhor, dificuldades, ó Pai. Quem sabe, Senhor, este, Senhor, ouvinte que me escuta, ó Pai,
está, Senhor, com grande desejo, Senhor, de ter o seu período devocional, mas não está conseguindo fazer. Eu te peço, ó Pai, derrama, Senhor, da tua graça sobre as nossas vidas, Senhor. Derrama, Senhor, da tua unção, da tua graça sobre a vida de cada um, Senhor. E que possamos nos organizar, Senhor, a cada dia mais, tratando, Senhor, a tua palavra, Senhor, as coisas, Senhor, do reino, Senhor, como prioridade, ó Pai. Que a tua palavra, Senhor, venha ser prioridade no nosso dia, ó Pai. Ajuda-nos, Senhor. Perdoa as nossas falhas, os nossos pecados, Senhor, que são muitos, pois somos seres humanos falhos, pecadores, Jesus. E carecemos, Senhor, da tua graça, da tua misericórdia, ó Pai. Tem misericórdia das nossas vidas, ó Pai. Nós te agradecemos, Senhor, pelo dia de hoje e por tudo que o Senhor tem feito pelas nossas vidas e ainda vai fazer, ó Pai. Segue conosco neste dia, ó Deus. Amém. Glória a Deus. Vamos encerrar então com paz, oração e união. Deus abençoe.